Olá pessoal, aqui é o professor Baroni, sejam bem-vindos aqui ao nosso canal do YouTube sobre fundos imobiliários. Antes de começar o nosso vídeo de 5 dúvidas, eu quero lembrar a todos vocês que está disponível aqui na descrição do vídeo um link para você acessar com condições especiais aí para a nossa Black Friday, que está acontecendo logo logo. Então fique de olho, participe, cadastre-se no link que você vai receber aí condições especiais para essa Black Friday. Vamos lá ao nosso vídeo, 5 perguntas, 5 dúvidas, 5 respostas. Vocês gostam muito desse quadro, sempre chegam perguntas interessantes aqui. Vamos para a número 1. Para escolher FIIs de papel, é melhor ter mais indexado ao IPCA ou CDI? Olha, a gente já fez alguns estudos aqui e historicamente os fundos indexados ao IPCA tendem a entregar um resultado maior do que o CDI. Por outro lado, a gente sabe que em momentos como a gente está vivendo agora, de CDI em 2 dígitos, eles voltam a ficar mais atrativos. Então eu diria que, na média, se você puder mesclar, escolher alguns fundos que também tem um pouco de CDI, talvez seja a decisão mais assertiva. Nem um ou outro, talvez majoritariamente você vai estar exposto a IPCA, porém, criando aí uma subestratégia de alocação em CDI+, até porque tem taxas bem atrativas para criar um pouco mais aí de pós-fixado dentro da tua carteira de fundos imobiliários, tá joia? Agora, invariavelmente, alguns fundos vão estar totalmente expostos a IPCA, mas aí depende da sua carteira. Você pode, você mesmo, fazer um pouco dessa mescla aí, escolhendo alguns fundos que tenha portfólios mais híbridos. Então, se tiver que escolher um, na minha opinião, o IPCA, no médio e longo prazo, tende a entregar um resultado melhor, mas se você puder compor com alguns fundos que o fundo tenha um pouco também de CDI, pode ser que você consiga aí encontrar uma estratégia mais ajustada ao risco que funcione bem, tá bom? Mas não é uma resposta fácil, tá? Inclusive, uma coisa que eu sempre gosto de dizer é que é muito difícil, alguns gestores, inclusive, criam produtos somente para CDI, somente para IPCA, e dar essa responsabilidade ao cotista não é tão fácil assim. Então, na minha opinião, às vezes ter algum portfólio híbrido em que o gestor possa fazer alocações direcionais onde ele entende que estão as melhores oportunidades, reduzir um pouquinho aqui, aumentar um pouquinho ali, talvez seja a estratégia que mais vai, digamos assim, lograr sucesso no longo prazo, considerando aí a capacidade do gestor em fazer essas alocações táticas e estratégicas de maneira mais adequada. Mas isso é só o tempo para dizer, né? Questão número 2, para aprender sobre fundos imobiliários, é tranquilo comprar 2 cotas ou não? Olha, você tocou num ponto muito importante, essa pergunta sua é muito interessante. Efetivamente, se você quiser estudar fundos imobiliários, você não precisa comprar cota nenhuma de nenhum fundo, absolutamente nada. Você pode estudar o mercado, entender melhor os relatórios, ouvir mais pessoas, entender melhor como é que as pessoas falam sobre fundos imobiliários, como é que é a dinâmica da indústria de fundos imobiliários. Então você pode fazer isso e não precisa ter cota nenhuma, né? Agora, eu já assim tive algumas experiências com pessoas em que elas, para realmente se interessarem para o assunto, ela tem que colocar algum dinheiro de verdade, né? Que seja uma, que seja 2 cotas, que seja um valor, R$500, R$1.000, dividido ali em 3 ou 4 fundos. Então depende muito de você que fez essa pergunta, tá? Se você quiser estudar sem ter colocado nenhum dinheiro, ótimo, até melhor, na minha opinião, porque você vai colocar o dinheiro com muito mais consciência. Mas por outro lado, se você precisar desse empurrãozinho aí, coloque algum valor bem simbólico, alguma coisa que não vai te prejudicar em nada. Enfim, talvez se você precisar estudar um pouquinho mais, você vai se aprofundando, e aí à medida que você vai ganhando mais segurança, você vai aumentando os seus aportes com base na segurança que você vai adquirindo. Pergunta número 3, a variação do valor de mercado da cota de um FII afeta a remuneração dos gestores do ativo? Em sua maioria, sim, tá? Da grande maioria desses principais fundos, sim. Você tem basicamente 3 tipos de remuneração, eu diria. Pelo patrimônio do fundo, né? Isso inclusive é uma grande crítica, às vezes, por parte de alguns investidores, que o gestor faz emissões, o patrimônio dele aumenta, a receita dele aumenta, e não necessariamente isso impacta o fundo, tá? Por outro lado, boa parte dos fundos imobiliários, eles são, que eu diria, dos principais fundos imobiliários, tá? Eles são pelo valor de mercado do fundo. Então, se o valor de mercado do fundo cai, ou seja, a cotação vai caindo, o rendimento a receita do gestor também diminui. Se a cotação vai subindo, até porque o mercado está enxergando mais valor naquele fundo, a receita do gestor sobe. E tem um terceiro modelo que, a princípio, parece ser o mais justo, que é quando você indexa isso pela receita. Então,
o gestor vai receber 10% da receita. Então, se o fundo não ganhar, ele não ganha, se o fundo não ganhar, ele não ganha nada, né? E se ele ganhar muito, o gestor ganha muito também. Esse aparentemente é o melhor dos modelos, porém você tem algumas questões que precisam ser muito bem analisadas, tá? Porque se você passa a ter um fundo que tem uma vacância muito alta e essa vacância não se resolve, e aí o gestor também não vai ter nenhuma motivação para resolver porque ele não vai ter receita, aí que você começa a ter uns problemas. Ah, mas Barone, mas aí a gente vai trocar o time e ver como é que faz. É muito difícil isso acontecer com fundos grandes, tá? É muito complexo. Lá atrás, bem lá atrás, quando você tinha fundos menores, até era mais fácil de você considerar essas possibilidades. Hoje, na minha opinião, com os fundos multiativos, multiportfólios, é mais difícil. Então, a indexação por receita, ela pode até também gerar um incentivo do gestor começar a vender imóveis, começar a ter ganho de capital, começar a ter mais receitas, aumentar sua remuneração e depois, né, vende todo o filé do fundo, vende toda a carne de primeira ali do fundo e no final das contas você acaba ficando com um portfólio que não tenha mais tanta atratividade assim. Então, eu acho que o mais importante é entender que o mercado vai naturalmente se ajustando, se autorregulando. Em alguns momentos, eu gosto muito da possibilidade de se considerar você ter uma indexação pelo valor de mercado, mas colocar uma trava para mais e para menos. Então, ela nunca ser menor do que 8% das receitas e nunca ser maior do que 15% das receitas. E aí, se porventura passar, ele te rebate, ele devolve para o fundo, e se porventura ficar abaixo, ele pode no mês subsequente, por exemplo, recompor aquele valor que tenha ficado abaixo ou alguma coisa dessa forma, tá? Mas isso teríamos que realmente conversar mais aprofundadamente, mas eu acho que combinar todas essas possibilidades, né? Entre a única que realmente fica um pouco mais difícil é a do valor do patrimônio isoladamente, né? Porque aí sim as variações de mercado não impactam a receita. Então é um assunto denso. Já foi bastante debatido no passado, várias vezes a gente já fez, inclusive, lives sobre isso. Não tem, nunca terá um modelo perfeito. Acho que sempre vai ter algum modelo que vai sendo calibrado e sendo ajustado e vai sendo melhorado com o tempo, tá? E por isso que a gente entende que a maturidade da indústria de fundos imobiliários, ela vai sendo conquistada passo a passo, tá bom? Mas eu entendo e reconheço que é um assunto delicado e até com certo grau de polêmica aí. Mas o mercado vai se autorregulando e vai encontrando a melhor forma. Questão número 4. Com mais CPFs entrando na Bolsa, os fundos imobiliários podem se valorizar? Lei da oferta e demanda? Particularmente, eu não acredito muito nisso, tá? Pode até ter algum impacto na margem, assim, mas eu não acredito muito nisso. Eu acho que os fundos imobiliários, até porque como faz novas emissões, novas cotas também são colocadas no mercado. Então, você traz gente nova, mas você também traz cotas novas, né? São alguns bilhões de reais aí que são trazidos ao mercado todo ano. Então, acho que há um equilíbrio natural. Por outro lado, eu entendo o que você quis dizer, mas eu diria que fundos imobiliários, eles são mais sensíveis à variação de juros mesmo, de contexto de PIB, né, de crescimento ou não, de economia. Então, essas, na minha visão, são as variáveis mais importantes, não pura e simplesmente o aumento de quantidade de investidores. Pergunta número 5, né? Se um fundo imobiliário vender as suas cotas e sair da Bolsa, tem o meu dinheiro investido de volta? Eu até quis deixar essa pergunta, porque ela tem alguns pontos aí que a gente precisa entender melhor. Primeiro, se um fundo imobiliário vender suas cotas, ele não vende cotas, né? O fundo imobiliário, ele existe, as cotas estão pulverizadas no mercado, entre investidores, pessoas físicas, institucionais, seja lá quem for. Então, o fundo imobiliário não vende cota. Se você vende a sua cota, uma outra pessoa, um outro investidor vai comprar as suas cotas. Então, é uma troca de cotas, a quantidade de cotas está fechada ali. A não ser que você faça uma emissão, né, nova, enfim, mas vamos desconsiderar esse ponto. Então, considerando o cenário base, você tem lá um prédio que está dentro de um fundo imobiliário, assim, um único prédio, um fundo imobiliário dono de um único prédio. O que que acontece, né? Então, você tem ali as cotas que são negociadas. Esse fundo tem 1 milhão de cotas e essas cotas são negociadas diariamente. O que que pode acontecer? Pode acontecer de ser aprovada, seja por assembleia, por alguma outra forma, ser aprovada a destituição desse fundo. Então, o que que acontece? Você vai pegar todo o patrimônio, que no caso é um prédio, e vai vender esse imóvel, a pagar todas as despesas relacionadas à venda, né, eventualmente comissões, seja lá o que for, e aí o que sobrar você vai dividir pelo esse 1 milhão de cotas e devolver para o cotista. O que pode acontecer é você ter um prédio que você acha que ele vale 100 milhões, mas na verdade na hora de vender ele vale 80 milhões, ou ao contrário, você acha que ele vale 100 milhões, está marcado no patrimonial 100 milhões, mas o cotista, o gestor, consegue vender por 120, né? Então, esse é um ponto importante de você observar. Então, essa pergunta número 5, ela se desdobra em outros pontos, tá? Então, você vai ter o seu dinheiro de volta? Não necessariamente.
Tá? Você depende do valor que você pagou pela cota, depende do valor líquido que vai ser amortizado com base na venda deste ativo. Tá bom? Eu estou colocando aqui um fundo com um prédio só para facilitar o entendimento. Quando você tem fundos muito grandes, raramente o gestor amortiza capital. Normalmente ele pega o principal, volta para o patrimônio do fundo e o lucro, né, 95% do lucro, ele distribui para os investidores. Fundos menores, aí sim, eles podem fazer essa redução, né? Do mesmo jeito que você tem a emissão de cotas, você vai ter uma redução de capital do fundo, e aí daí sim ele pode ir até zerar e devolver o patrimônio todo para o cotista, e esse fundo é ser deslistado. Inclusive, só para concluir esse questionamento, um fundo sair da bolsa, ele também não é necessariamente ser vendido imóvel, você pode simplesmente deslistar o fundo. Então, imagina que você tem um prédio lá com 100 milhões de reais, e aí os cotistas, enfim, por algum motivo que não vem ao caso agora, ele pode optar por sair da bolsa, mas não querendo vender o ativo, mas sim deslistando o fundo da bolsa. Aí você vai ter que entender também que vai ter uma consequência tributária disso, né? A deslistagem, ela vai implicar também que aquele fundo passa a não ter mais a isenção, né? Uma vez que ser listado é uma das premissas para que um fundo imobiliário seja isento para pessoas físicas, tudo bem? Por isso que eu quis deixar a pergunta, porque eu disse que ela tinha vários desdobramentos, mas eu espero ter esclarecido tudo para vocês. No mais, quero voltar a reforçar, no link da descrição aqui do vídeo está disponível para que vocês possam aí se cadastrarem, receberem antecipadamente uma série de questões e poderem ter acesso a oportunidades interessantes aí para a Black Friday, né, no sentido de descontos, enfim, várias boas notícias aí, de surpresas para vocês aí ao longo da campanha de Black Friday. Então, fique de olho, participe, se cadastre e você vai sendo notificado aí pelo time da Suno, tá bom? No mais, um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu!